Portal A12 é uma grande oportunidade e uma grande alegria ao mesmo tempo estarmos aqui nesta primeira edição da Tecno Church, que acontece paralelamente à Expo Católica, uma feira bastante conhecida, bastante conceituada para esse nosso público. E o fato de estarmos aqui presente, apresentando um pouco sobre os nossos serviços, sobre o nosso aplicativo Aparecida e sobre as funcionalidades, principalmente o nosso diferencial, que são as câmeras ao vivo, é uma oportunidade de aproximar ainda mais esse querido povo brasileiro, esse querido povo de fé, do Santuário Nacional de Aparecida e da Rede Aparecida de Comunicação. Nós temos algo a contribuir também com a evangelização da igreja no Brasil através do serviço que nós oferecemos. Então, poder participar desse painel, poder participar deste diálogo, desta partilha com representantes de outros veículos de comunicação católica, é uma oportunidade de fazer essa verdadeira troca de experiências. Além de alcançarmos novos públicos, tendo a oportunidade de expandir a nossa marca, temos ainda a oportunidade de fomentar novas parcerias comerciais, trazendo novas tecnologias e até mesmo formato, para que a gente consiga atender o que os devotos de Nossa Senhora procuram, no melhor formato e nas melhores opções que o mercado pode oferecer. Maior vitrine católica da América Latina. Congregações, serviços de todo tipo para as paróquias, turismo. Eu estou aqui com a nossa editora. Então, estar com os irmãos e apresentar o que temos e unir esforços pela evangelização é uma grande graça, inclusive com a Aparecida. Muitas vezes eu estive entre a vida e a morte, por conta da minha doença ultra rara. E houve momentos em que eu tinha pouquíssimos movimentos no corpo. E uma sobrinha, a minha sobrinha Mariana, falava assim: "Ei, tio padre, você está verdadeiramente um bebezão." E aí eu comecei a dizer que eu era o bebê de Nossa Senhora. E logo que eu estive na Expo Católica de 2023, eu assumi esse compromisso de ir ao Santuário de Nossa Senhora Aparecida, de quem sou devotíssimo, para agradecer à Mãe, que me manteve vivo, que me tirou da morte, que me fez sair da cama. E não é apesar da doença, mas a partir da doença, ganhar almas para Jesus e promover vidas. Então, a fé à Nossa Senhora é, para mim, sine qua non. Sem ela, eu não dou conta de fazer nada. E eu sempre quis agradecer a Nossa Senhora, porque eu sempre dou a ela todas as graças que eu recebo. Eu já recebi muitas graças. Eu me sinto realmente muito feliz em ter conseguido fazer muitas das coisas que eu quis assumir como desafio. Obviamente, retribuir a Nossa Senhora as graças que eu já recebi. Então, aqui é mais uma obra de agradecimento que permite todas as pessoas que têm vontade de visitar um santuário mariano distante, por exemplo, como o Santuário de Lourdes, na França. Então, eu quis não só gravar para que as pessoas experimentem como é, mas também servir para criar um portal que explica em várias línguas como você vai para um outro santuário. Em primeiro lugar, assim, nós pedimos a nossa primeira filha lá em Aparecida. A gente já tinha 3 meninos e a gente foi para lá e pediu a nossa primeira menina e veio a Maria Madalena. E a gente pediu mais uma e veio a Maria Guilhermina.
Então, e é um santuário que quando a gente corre para lá. E só de chegar lá, eu já começo a me emocionar. Só de falar, eu já me emociono, porque é a casa da minha mãe. É, eu peço a intercessão dela para tudo que eu preciso, né? Então, quando a nossa Guilhermina estava na UTI, e às vezes numa situação tão delicada lá, por exemplo, recém-operada, com o peito ainda aberto, eu falava, mãe, eu não posso ficar com ela no colo essa noite. Fica a senhora com ela no colo. Então, a minha família está toda entregue para Nossa Senhora, e eu rezo sempre para que o manto de Maria esteja sempre sobre todos nós, defendendo a nossa casa e nos protegendo.